quer aparecer na NDTV Record TV? Ficou mais fácil com a Cynthia Ads. Nós conectamos o seu negócio a milhares de telespectadores. Com poucos passos o seu comercial vai para a TV, tudo online, prático e sem burocracia. Olha como é fácil. São duas etapas, a compra de mídia e compra do criativo. Primeiro, escolha o seu estado, o objetivo da campanha e com a segmentação. Junto, indique a data da sua campanha. Escolha entre o modo manual ou automático. No modo automático, a magia acontece e a inteligência artificial da Cynthia faz por você. Segundo, compre o seu criativo. Escolha o seu template e preencha o brief. Após, receba o vídeo criado pelos especialistas da Cynthia Ads. Feito! Agora o seu comercial estará pronto para aparecer na TV. Cynthia Ads. Pequenos e médios negócios conectados a grandes veículos de comunicação. Acesse cynthiaads.com.br. Tem novidade sobre volta às aulas 100% presencial aqui em Santa Catarina. A Luísa Goulart está me chamando aqui com as informações na tela. Luísa, contigo. Isso mesmo. Aconteceu na tarde de ontem uma reunião do Comitê Estadual de Retorno às Aulas e foram definidas medidas para o retorno completamente presencial das aulas. Essas medidas são diferentes das que estão sendo aplicadas no momento. A portaria só será aceita se ela for assinada pelo governador Carlos Moisés. Depois disso, os municípios têm até 30 dias para aplicarem essas medidas. Nós conversamos com a secretária de Educação sobre as mudanças e ela citou alguns exemplos. De 1,5 metro passa para 1 metro, a possibilidade de 100% no transporte escolar, ou seja, 100% com os estudantes sentados. O que se refere à educação infantil, a capacidade máxima da sala, que está garantida no Sistema Municipal de Ensino, o retorno dos programas e projetos que aconteciam já dentro das unidades escolares, que são os programas e projetos que se referem à saúde, à educação, a aferição da temperatura, ela passa a ser facultativa, tendo em vista que uma própria avaliação da saúde, onde cada escola, cada centro de educação infantil já tem na sua unidade uma sala de isolamento, não há essa necessidade da aferição. É claro que cada unidade vai ter a sua tomada de decisão. Outra informação sobre o retorno às aulas é que as crianças precisam comprovar a vacinação contra a H1N1 até o dia 2 de agosto. É fundamental que todas as famílias, né, deixem a vacinação em dia. Isso já é um pré-requisito no município de Blumenau quando a gente fala de matrícula ou rematrícula. O que acontece com H1N1? Essa vacina, nós tivemos recentemente um decreto municipal onde todas as famílias que tenham filhos maiores de 6 meses e menores de 6 anos, para que possam retornar no dia 2 de agosto, precisam ter essa vacinação feita com a declaração ou a carteirinha de vacina. Até o dia 13 de julho, a Secretaria de Educação divulgou que 1.856 crianças ainda precisavam comprovar a vacinação. Voltamos ao estúdio.